Item de número 17, processo 48.500.0051.23.2016.06. Trata-se de proposta de abertura de audiência pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta do termo aditivo ao contrato de concessão de distribuição de energia elétrica da Ampla Energia e Serviços, conforme despacho número 2.194 de 2016. O relator, diretor André Peptoni da Nóbrega. Bom, aqui, conforme anunciado pelo secretário, é uma abertura de audiência pública, tendo em vista que a concessionária Ampla resolveu aderir às novas conformações do contrato de concessão. Então, não está no fim de seu período de concessão, porém ela entende que resolveu aderir para as novas regras. Então, a Lei 12.783/2003 autoriza a prorrogação dos contratos de concessão de distribuição alcançadas pela Lei 9074. O Decreto 8461 define as prorrogações que a prorrogação deve atender aos critérios de eficiência com relação à qualidade de serviço prestado, com relação à gestão econômico-financeira, racionalidade operacional e econômica e à modicidade tarifária. E, além disso, estabelece que o novo contrato, definido pela ANEEL, deve ter expressa aceitação da concessionária. A ANEEL instaurou a audiência pública 38 em 2015 com vista a colher subsídios e informações para propor o termo aditivo ao contrato de concessão. E a minuta aprimorada pelas discussões da audiência pública foi aprovada pelo despacho 3540 em outubro de 2015. A audiência pública 29 de 2016, até sobre condução de minha relatoria, discutiu a possibilidade de estender às distribuidoras que não passaram pelo processo de prorrogação, nos termos da Lei 12.783, a possibilidade de assinar termo aditivo ao contrato de concessão no que se refere às cláusulas econômicas. E o despacho 2.194, 16 de agosto de 2016, permite às concessionárias, por opção, aderir a todos os itens do contrato de concessão e não somente às cláusulas econômicas. E a norma aprova a minuta do termo aditivo consente estabelecer nova data de revisão e reajuste tarifário periódico. E, além disso, estabelece que os indicadores exigidos no novo contrato sejam objeto de audiência pública para cada concessionário. Assim, em 10 de agosto de 2016, por meio de carta, a Enel Brasil, controladora da Ampla, apresentou considerações sobre o equilíbrio econômico-financeiro da concessionária e expôs os ajustes considerados indispensáveis para atingir a sustentabilidade e, assim, assinar o aditivo ao contrato de concessão nos termos do despacho 2194 de 2016. Ou seja, ele vai aderir não apenas à cláusula econômica, mas a todo o contrato. O ajuste solicitado pela Ampla para aceitar todas as condições do novo modelo contratual abarca os seguintes itens: limites para o indicador de continuidade, antecipação da data da revisão tarifária ordinária para março de 2018, reconhecimento do nível real das perdas não técnicas no reajuste 17, percentual de redução de 0,5 pontos percentuais por ano entre 18 e 19, reconhecimento tarifário dos custos associados à desativação dos bens em serviço e conversão dos valores de compensação pela violação a indicadores individuais de continuidade em investimentos na concessão e, por último, a estabilidade tarifária. Em 7 de novembro de 2016, o processo foi distribuído por sorteio a esta relatoria. E as superintendências, a SCT, SFF, SGT, SRD, SRM, elaboraram a nota técnica, que ficou pronta agora em meados de dezembro, onde promoveu a análise da proposta de assinatura do termo aditivo ao contrato de concessão da Ampla, nos termos do despacho 2194. E por meio de carta, de número 11, de 13 de dezembro, a Enel complementou as informações encaminhadas pela concessionária acerca da dificuldade aos elevados índices de perdas não técnicas de energia em baixa tensão, em decorrência da situação grave de segurança pública que vivencia hoje o estado do Rio de Janeiro e que, conforme destaca a empresa, encontra-se em processo de acentuada deterioração. É o relatório. A Procuradoria já se manifestou, então vamos aqui à fundamentação. Está no ruim aí?
eu vi aqui, peraí, cerrado. Cadê? Obrigado. Bom, é, o aperfeiçoamento adotado no aditivo ao contrato de concessão referente às cláusulas econômicas foram os seguintes. Primeiro, é mudança na forma do reajuste do valor da parcela B, uma forma paramétrica, mais detalhamento na revisão tarifária, extensão do conceito de neutralidade para todos os itens da parcela A, consideração do custo com receita recuperáveis na parcela A, mitigação do risco de outras receitas, com outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedente de reativos, possibilidade de considerar projeções de itens de parcela A no cálculo tarifário, ampliação e flexibilização da sistemática de aplicação do fator X, detalhamento do processo de abertura tarifária e formalização da figura dos componentes financeiros no contrato. E no caso de assinar a versão completa do contrato de concessão, a concessionária teria, então, novas obrigações advindas das cláusulas abaixo. Ou seja, é uma questão de equilíbrio contratual. Por isso que naquela análise da Light, a gente mencionava, não dá para ficar no meio termo entre os dois momentos de contrato de concessão. O contrato ele tem um equilíbrio próprio. E assim, a gente teve, digamos assim, essa evolução nas cláusulas econômicas que eu acabei de mencionar, mas em contrapartida, nós também estabelecemos obrigações, como a questão da sustentabilidade econômica e financeira na cláusula 7ª, a governança corporativa e transparência na cláusula 8ª, os compromissos do controlador societário na 13ª e as condições de aditamento na 18ª. Então, as exigências pactuadas com o concessionário demandariam mais esforço e comprometimento da distribuidora na prestação do serviço, sob o risco de, em caso extremo, a abertura automática de processo de extinção da concessão, por não cumprir padrões de qualidade e sustentabilidade pré-estabelecidos. Nessas circunstâncias, a Ampla pleiteou flexibilizações adicionais, alegando que os desafios da concessão, principalmente para melhorar a qualidade do serviço e reduzir perdas não técnicas, exigiriam mais recursos do que o previsto na tarifa. E, por sua vez, a anuência pela ANEEL ao pleito da distribuidora traria impactos tarifários em curto, médio e longo prazo, e implicaria reconhecimento de cobertura tarifária acima das premissas regulatórias. Então, as exposições propostas da ANEEL e do pleito da AMPLA nessa audiência pública permite colher subsídios e informações para aprimorar a minuta de contrato, além de possibilitar a necessária transparência do processo. Aí vamos aqui para a sustentabilidade econômica e financeira. E aqui, a gente na instrução, a gente busca preservar o que o diretor Tiago bem comentou na análise do processo da Light. Assim, as condições dos termos contratual não estão submetidas a julgamento, mas sim a questão dos indicadores, das perdas. Isso sim, na audiência pública a gente tem maleabilidade para trabalhar. Agora, as condições dos termos contratuais, não. Então, sobre a sustentabilidade econômica e financeira, as superintendências, por meio dessa nota técnica conjunta apresentada agora, propuseram exigir para a eficiência da gestão econômica e financeira das concessionárias melhoria contínua em 2 anos para atingir os parâmetros mínimos e a manutenção no 3º ano com trajetória iniciando em 2018. E a partir de 2021, a ANEEL estabeleceria novos parâmetros iguais aos dos contratos das distribuidoras renovados em dezembro de 2015, que observariam, dentre outros aspectos, a necessidade do lucro antes de juros impostos sobre a receita, depreciação e amortização. Positivo, bem como de capacidade de realização de investimentos mínimos e gerenciamento da dívida. A exigência de cumprimento de 3 anos seria mais rígida do que a aplicada nas concessionárias prorrogadas, que se dispuseram de 5 anos. Em que pese o entendimento externado pelas unidades organizacionais, entende-se que deve ser adotado aqui tratamento uniforme para a AMPLA em relação às prorrogadas, ou seja, 5 anos. E sobre a trajetória do indicador de DEC interno, a AMPLA propôs trajetória distinta da apresentada pela superintendência para o indicador de duração equivalente à interrupção da unidade consumidora interno, com valores inferiores ao da ANEEL de 17 a 19 e superiores em 20 e 21.
terminando o último ano com 11 horas em vez das 10.03 exigidas pela agência. As superintendências argumentam na nota técnica que a proposta da concessionária não podia ser aceita, pois, dentre outros motivos, resultaria em tratamento não isonômico em relação às distribuidoras que assinaram o contrato de prorrogação, bem como com as que optaram por assinar novo modelo de contrato. Então é exatamente isso. A gente sempre busca manter essa isonomia, tanto para um lado como para o outro. O que não pode acontecer é a isonomia valer parcialmente. Então, as unidades organizacionais da ANEEL, entretanto, ponderaram que, como o aditivo seria assinado em 2017, a Ampla passaria, segundo as regras, a ser monitorada de 18 a 22 para atendimento às metas do DEC interno. Assim, as distribuidoras teriam um ano a mais para atingir a meta pré-estabelecida pela ANEEL, que passaria a ser de 9,86 horas no último ano. Assim, a agência manteria a isonomia de tratamento da trajetória do indicador de qualidade, exigindo o cumprimento da meta em 2022. E sobre a antecipação da data da revisão tarifária para março de 2018, o despacho 2194 permite essa antecipação da revisão tarifária para as distribuidoras que optarem pela versão completa do aditivo contratual. Assim, as superintendências não encontraram impedimento para que a quarta revisão tarifária periódica ocorresse em março de 2018, em vez de março de 2019, como pleiteia a AMPA. E sobre aqui o reconhecimento das perdas não técnicas na baixa tensão. É aqui que reside, digamos assim, maior cuidado aqui, maiores discussões, né, nesse contrato. Que as superintendências destacam na nota técnica que a AMPA considerara indispensáveis para a sustentabilidade da concessão e para a assinatura do novo contrato o reconhecimento integral das perdas não técnicas no reajuste de 2017, com redução de 0,5% percentual ao ano entre 2018 e 2019. Foi demonstrado que a Ampla, desde 2009, não tem cumprido a meta regulatória de perdas não técnicas sobre o mercado de baixa tensão, o que resultou na glosa de 106 milhões na tarifa da concessionária na última reposição tarifária. A distribuidora alegou que o não cumprimento decorria da elevação da complexidade do combate à perda, primordialmente pelo aumento da violência nos últimos anos em sua área de concessão. Fundamentada pelos registros internos, ela apontou que o número de áreas de risco aumentara significativamente desde 2008. E segundo a nota técnica, a Ampla criticou a metodologia da ANEEL para estabelecer a meta, pois a violência na área de concessão da Ampla não fora devidamente capturada pelos indicadores escolhidos da agência. Ou seja, a Ampla, em diversas reuniões aqui realizadas, procura demonstrar que a metodologia da agência não consegue capturar essa complexidade e o agravamento dessa complexidade em sua área de concessão. As superintendências ressaltam a subjetividade da crítica feita pela ampla metodologia e solicitaram que a distribuidora demonstrasse objetivamente que a técnica empregada pela ANEEL era incapaz de representar a realidade de sua área de concessão. Elas ponderaram, entretanto, a importância de a agência estabelecer mecanismos complementares de atuação nos casos de concessionárias com elevada perda não técnica real, garantindo que o consumidor não fosse penalizado na tarifa pelo repasse da ineficiência na gestão. E aqui é uma preocupação que a gente tem e foi um dos princípios utilizados pelo diretor Rive naquele debate que tivemos há pouco sobre a térmica lá do Ceará. Então, não basta apenas jogar o custo para o consumidor. A gente tem que buscar uma solução equilibrada. E nesse contexto, as unidades organizacionais da ANEEL recomendaram para a Ampla o seguinte tratamento regulatório específico. Então, é a adesão mediante a adoção completa de aditivo do novo contrato de concessão e compromisso de redução mínima das perdas não técnicas com cláusula contratual de extinção da concessão em caso de não cumprimento. Aí aqui já é uma novidade. É aquilo que eu falava, a isonomia vale tanto para um lado como para o outro. Não tem, nos contratos que nós aprovamos, previsão de extinção da concessão para não cumprimento de meta de perda. Ali são indicadores econômicos e de qualidade. Então, essa é uma inovação. Repasse tarifário adicional para as perdas a título de aditamento de caixa, com previsão de devolução a partir da revisão de 23. Estabelecimento de incentivo adicional para a redução das perdas atrelado ao desempenho da concessionária e previsão contratual de eventual revisão do referencial regulatório de perdas, calculado segundo o PRORET, resultará em alterações dos valores a serem devolvidos a título de adiamento de caixa. Então, a proposta das superintendências consistiu em repasse adicional equivalente à redução de 50% do custo da glosa de energia,
considerando os limites de perdas não técnicas estabelecidos em contrato, uma redução mínima, e a trajetória resultante da aplicação da metodologia vigente, conforme exemplo simplificado na figura 1. Então, nós temos a perda real, que está sinalizada em verde, a perda regulatória, que está em vermelho, e a proposta da área técnica é fazer um meio termo em toda a área da concessão da Ampla, com a previsão de um repasse adicional posterior. Então, os valores anuais propostos do limite contratual e da metodologia do PRORET para perdas não técnicas de 17 a 22 são apresentados na tabela 1 e observa-se que os repasses tarifários consideram a média entre os dois valores. Destaca-se na proposta das unidades organizacionais a inovação de acrescentar ao novo contrato regra de extinção de concessão se a Ampla desobedecer os limites contratuais apresentados na tabela 1, não reduzindo as perdas técnicas em 0,5% ao ano por 2 anos consecutivos ou em 2,5% ao final dos 5 primeiros anos do contrato. Então, a tabela 1 tem um limite de perdas não técnicas da Ampla. Tem para o IRT de 17 até 22, o limite contratual, o limite do PRORET e o regulatório, que é o que está sendo proposto, né, que seria a média. E que, mesmo assim, a empresa entende que naquelas áreas de concessão grave, ela não conseguiria atingir. E essa discussão vai se avançar, né, se estender no período da audiência pública. Então, a nota técnica detalhou o procedimento de repasse tarifário adicional e as condições de devolução do passivo ao consumidor. Bom, as superintendências também consideraram incorporar os resultados prometidos pela Ampla, que demonstrava objetivamente que a metodologia empregada não estava aderente à realidade da empresa. E, nesse sentido, elas afirmaram que, uma vez comprovada falha na metodologia, haveria revisão imediata dos parâmetros em benefício da concessionária. Ressalta-se que os documentos protocolados pela Ampla em 13 de dezembro devem ser objeto de análise nessa audiência pública, na busca de dados objetivos que possam aperfeiçoar a metodologia aplicada pela ANEEL. A Ampla contratou a Universidade Federal Fluminense, por meio de um P&D, e que está desenvolvendo um estudo para tentar mostrar indicadores da nossa metodologia, acrescentar algum que mostre a sua dificuldade, né, na sua área de concessão, sobretudo com essa questão da violência. Então, entende-se que é drástica e incoerente a proposta de introduzir cláusula inovadora ao novo contrato que extingue a concessão por desobediência aos parâmetros estipulados para as perdas não técnicas. Não parece razoável pré-estabelecer uma condição de extinção pelo não atendimento de indicadores que, em última instância, podem ser contestados pela Ampla. Ou seja, aqui está dito que a Ampla, caso apresente a metodologia, pode mudar esses indicadores. Então, afinal, foi concedida à distribuidora oportunidade de apresentar estudo que demonstre falha na metodologia da ANEEL e, portanto, julga-se que essa proposta deve ser suprimida do escopo da audiência pública. Qual a proposta? Atrelar a extinção da concessão à não observância aos índices de perdas. Isso é uma inovação e é o que eu compacto com o Thiago e venho dizendo aqui. Olha, o contrato é um só, a gente tem margem para discutir os parâmetros iniciais, o nível, né, de combate à perda, de qualidade, indicadores financeiros, mas não as cláusulas do contrato. Ademais, frisa-se a grande diferença entre o valor regulatório, ou seja, regulatoriamente reconhece-se uma perda de 16,70% na área da Ampla, e o valor observado é de 25,18%. É para perdas não técnicas na baixa tensão, dados de agosto de 15 a julho de 16. Logo, mesmo reconhecendo os critérios impostos pela metodologia, pondera-se que existem indícios de inadequação no procedimento utilizado pela ANEEL. Na tentativa de esclarecer essa diferença, o material encaminhado pela empresa foi juntado à nota técnica pela relatoria e que vai ser submetido à audiência pública. Então, esse estudo que está sendo desenvolvido pela Universidade Federal Fluminense, ele está programado para terminar no decorrer de 17. Entretanto, tem uma documentação preliminar que foi encaminhada, mostrando toda essa dificuldade na área de concessão da empresa e que a gente vai submeter à audiência pública também, junto com o material da área técnica. E essa audiência pública, de novo, irei pontuar, vai ser rica na discussão dessas perdas, né? Nas metodologias de combate a essas perdas. E sobre o reconhecimento tarifário dos custos associados à desativação de bens e serviços, a Ampla pleiteou o reconhecimento tarifário dos custos associados à desativação de bens e serviços mediante incorporação à base de remuneração. As superintendências alegaram que a consideração desses custos em eventual processo de revisão tarifária carece de uma análise mais profunda do tema.
e sobre a conversão dos valores de compensação pela violação de indicadores de DEC e FEC, né, os individuais, entre serem transformados em investimento e não em compensação ao consumidor, a Ampla solicitou que as compensações devidas pela violação desses indicadores fossem convertidas em investimento, contabilizados como obrigações especiais de 16 a 21. Requereu também a aplicação do mesmo mecanismo de incentivo adotado para a CELPA, Energisa Mato Grosso e Energisa Tocantins. As unidades organizacionais demonstraram que a Ampla mostrava a trajetória de piora da qualidade de serviço, o que levou ao aumento das compensações por violação dos indicadores de continuidade pagas pela distribuidora, de 31 milhões em 2010 para 200 milhões em 2015. As superintendências consideraram também que a concessão de tal benefício poderia incentivar a distribuidora a não investir em recursos na qualidade, com a consequente aumento das compensações, porém com a economia de custo operacional e posterior pedido de conversão desses valores em investimento. E tal ciclo é sempre prejudicial ao consumidor, e nesse sentido recomendaram não acatar o pleito da Ampla, no que se concorda. Sobre a estabilidade tarifária, a Ampla solicitou diferir os componentes financeiros do reajuste 17 para o processo de 18. As unidades organizacionais não concordaram com o pleito, alegando, entre outros motivos, que se tratava de recurso do consumidor e que os montantes não caracterizavam a instabilidade tarifária alegada pela concessionária. E, diante do exposto, julga-se, então, que devem ser incorporados à proposta submetida à audiência pública a recomendação das unidades organizacionais de estipular 3 anos para a Ampla cumprir as exigências de eficiência na gestão econômico-financeira, bem como de introduzir cláusulas de extinção pela desobediência aos parâmetros de perdas não técnicas em baixa tensão. As demais recomendações diante do pleito da Ampla são razoáveis e estarão sujeitas a críticas e aperfeiçoamento na audiência pública. Assim, senhores diretores, com apoio nessa fundamentação no que consta no processo 48.500.00.51.23.2016.06, voto pela instalação de audiência pública na modalidade de intercâmbio documental de 27 de dezembro de 2016 a 26 de janeiro de 2017. Aqui podia começar essa audiência pública dia 20, de 20 de dezembro de 2016 até 26 de janeiro. Então, aqui está trocado 27 de janeiro com a sexta-feira, até 27 de janeiro de 2017, fecha na sexta-feira, a fim de colher subsídios e informações adicionais para aprimorar a minuta de termo aditivo ao contrato de concessão de distribuição da Ampla. E também vota-se por não incorporar a proposta submetida à audiência pública da recomendação das unidades organizacionais de introduzir cláusula de extinção da concessão pela desobediência ao tratamento de perdas não técnicas em baixa tensão, bem como de estipular 3 anos para a Ampla cumprir as exigências de eficiência de gestão econômica, mantendo os 5 anos adotados para as concessionárias prorrogadas. É o voto. Em discussão. Aqui eu queria fazer só 2 comentários. Primeiro, eu concordo com o diretor relator, descabido e desproporcional as cláusulas novas de extinção colocadas, né? Não deveria ter entrado. Agora, eu gostaria também de destacar a postura da superintendência em relação a entender que dados materiais, né, podem ser introduzidos na metodologia. A metodologia, por definição, é uma simplificação. Ela deve funcionar, a gente espera, na maioria absoluta dos casos, mas em uma outra situação a gente tem que estar aberto à realidade, né? Se a realidade se impor, ela precisa ser acatada, nem que seja uma fragilidade do ponto de vista regulatório, é bom não ter nada ad hoc, mas o mundo real não é assim tão simples. Então, ali no caso da Ampla e da Light, que a gente deliberou mais cedo, né, o Estado do Rio de Janeiro tem uma complexidade que é visivelmente crescente. Né, e é difícil representar isso na metodologia. Mas a gente vê o que está acontecendo. Né, e não pode também lavar as mãos. Né. Eu concordo com isso, inclusive reforçando isso que você colocou. Acho que a própria análise da situação da Ampla e a proposta que está sendo submetida à audiência pública, esse estudo que foi feito, esse tratamento da questão das perdas, eu acho que foi uma abertura importante, necessária, mas um estudo muito bem feito pelas áreas envolvidas, né, coordenado pela SRM, SGT. Realmente, eu acho que, na linha que você falou, realmente as perdas é um problema muito relevante para todas as empresas, mas em particular, como você ressaltou,
para as empresas light e ampla, e aí talvez essa seja, inclusive, uma das motivações que é bem-vindo, né, que atrai a empresa para essa ideia de fazer, de aderir a esse novo contrato, que na nossa visão é muito melhor do que o anterior. André, aqui só uma questão semântica, não é de conteúdo, mas talvez aqui no dispositivo, na mesma linha, mas poderia ser abrir a audiência não contemplando as propostas e tal, entendeu? Porque, na verdade, nós não estamos ainda decidindo, nós estamos abrindo a audiência pública, né? Né? Ok, então em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a diretoria decidiu por instaurar audiência pública na modalidade de intercâmbio documental no período de 20 de dezembro de 2016 a 27 de janeiro de 2017, a fim de colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta de termo aditivo ao contrato de concessão distribuição de energia elétrica da Ampla Energia Serviço S.A., conforme despacho 2194-2006, proposta essa que não contempla essas duas sugestões que consta da instrução processual, ou seja, a não incorporação, portanto, a proposta não contempla isso, né, de submeter à audiência pública a recomendação da unidade organizacional de introduzir cláusula de extinção da concessão pela desobediência aos parâmetros de perdas não técnicas em baixa tensão. Então, o que nós estamos propondo abrir audiência pública não contempla essa possibilidade, bem como de estipular 3 anos para a Ampla cumprir a exigência de eficiência na gestão econômica e financeira, mantendo, portanto, o parâmetro original de todos os contratos, que são 5 anos. Próximo item.